Eu estou aqui com o vereador Lenomar, que agora há poucos minutos eu fiz uma denúncia no meu blog e pedi que algum vereador, se tomasse conhecimento, viesse até o local do problema. O vereador Lenomar de Jesus compareceu ao local aqui, já estou mostrando a ele o problema do esgoto a céu aberto, que eu acho que, segundo informações de moradores, o poste foi colocado no meio da galeria. Vereador Lenomar, obrigado por ter vindo, atendeu o pedido do amigo e gostaria que o vereador desse algumas palavras e levasse ao conhecimento na próxima sessão da Câmara do problema aqui da Mini da Silva, antes que se torne um problema igual ao da nossa rua famosa, né? Como é que é o nome da rua lá, vereador? Otávio Ribeiro, não está esquecido. Vereador Lenomar, por favor, suas palavras. Queremos cumprimentar, né, Rogério, pelo trabalho que se realiza junto com a gente. Dizer que viemos aqui olhar, interessados também em poder dar nossa contribuição, né, na cobrança da resolutividade desse problema. É um problema que se estende em vários locais do nosso município. Você pode focar bem ali o problema, né, e nós vamos fazer indicações tentando buscar resolutividade, né? Vamos cobrar o executivo para que ele possa o mais breve possível corrigir esse problema e também trabalhar na prevenção, né? Porque eu vejo que nós precisamos trabalhar na prevenção. Com essa chuvarada, tranca bueiro, e o pessoal precisa estar atento na limpeza desses locais, né?